Record foi distinguida para a DAT. E quem é que se adinou lá do Lissing é justamente a presidente da Associação para a Defesa do Meio Ambiente. É ele que sabe um flano. Senhor Joanário, olá, muito boa tarde. Boa tarde. Na meio de tantos outros órgãos de comunicação, para onde é que o Record acaba por ser sacado? Eu distingui dois órgãos, distingui Record e Infopress. Por que Record? Porque a Record tem feito um trabalho muito interessante na divulgação desse projeto, sobretudo ligado à conservação marinha e costeira. É um projeto que tem Cabo Verde, Guiné-Bissau, Senegal, Mauritânia e Guiné-Conakry. Esse projeto é muito importante, ele tem um efeito muito grande, não só para agora, mas também para a humanidade. Então a DAD deve continuar a fazer esse trabalho de incentivar órgãos de comunicação social, porque nós não somos jornalistas, mas nós trabalhamos muito com jornalistas, nós sabemos que não é um trabalho fácil, tem que ter incentivo, que é muito importante para a humanidade. E em relação ao dia de hoje, Dia Mundial dos Oceanos, a DAD tem estado a fazer ações de sensibilização, mas não tem estado ainda até hoje, plásticos não degradável tem estado a ser ainda utilizado, já usado. E que é que ações que a DAD toma para reforçar essa ação ali? Tem uma lei de 2015 que foi publicado e promovido pelo governo, mas é uma lei da Assembleia Nacional, mas infelizmente essa lei nem sempre foi cumprida, porque de facto tem razão, o jornalista tem razão quando diz que tem muito plástico na natureza, porque foi fabricado de facto muito plástico, mas é um plástico muito leve, que é deitado no lixo e também, sobretudo, naquela lixeira. Mas como Cabo Verde tem muito vento, sobretudo este ano, nós sentimos muito vento, e esse vento transportasse plástico não só para o mar, mas também para toda a localidade. E isso, de facto, cria um problema. Então, qual é a alternativa? A alternativa é não procurar outros sacos alternativos, que é feito de bananeira, que é feito de pano. E não tem estado a nota, mas que a pessoa sem estar a adotar hábitos negativos que acaba para prejudicar o meio ambiente. A DAD tem estado a trabalhar naquele sentido de sensibilizar pessoas, de dar dicas, qualquer hábitos que deve ser adotado para ajudar pessoas a ter um comportamento positivo em prol do meio ambiente? Não tenho tentado fazer esse trabalho já há muitos anos, mas mudar a cabeça de pessoas já não é fácil. Muita gente diz que é mais fácil construir uma cidade do que educar ou do que mudar a cabeça de pessoa. Não é só um trabalho de governo, é só um trabalho de presidência da Assembleia. É um trabalho que todos têm que estar a participar, mas a DAD tem estado então também nas escolas, nas comunidades, mas também na comunidade internacional. Uma lei que não é aplicada nem importante. Então não tem que ter fiscalização e não tem que ter implementação da legislação. Ainda tem que ter pessoas ainda que estão cozinhando a lenha, ainda mais nos últimos tempos que chama preço de gás aumenta. Então se a ação tem sido sair na montanha, corta árvores para seca e para coisa, e que ela acaba põe em risco mesmo. Ele é um grande problema, sobretudo depois da guerra na Ucrânia e que o aumento do combustível, tudo torna caro. E, de facto, esse é um grande problema que tem, sobretudo para cozinhar, e porque o gás, sobretudo o gás, é extremamente caro. Agora, esse é um problema também que às vezes não é fácil educar são pessoas, porque vou também educar essa pessoa, mas vou até dar-lhe uma alternativa. Mas então, nós o que não está a pensar como é possível também, depois, com um subsídio, ajudar pessoas a comprar-se gás mais barato, mas também procurar outras fontes de energia. Por exemplo, nunca poder falar de uma pessoa que tem 300 escudos e outra que tem 300, 400 contos por mês, que até esse de 400 tem que ter um bocadinho de solidariedade para aquele que tem 300 escudos por dia. Então, Sr. Joanário, resta só agradecer e pôs reconhecimento. É claro que a Record também continua a ter a seu contributo, te ajuda na divulgação de matérias que te sensibiliza pessoas para ter um comportamento, uma atitude positiva em prol do meio ambiente. Para modo não sabe, mas que os recursos que não te usa para a nossa sobrevivência estão no meio ambiente. Okay, obrigada por esse reconhecimento. Nós é que te agradecer. Bom trabalho à Record e felicitações mais uma vez e que não te ganhe mais prémios. Também ter mais prémios para a Record, tá bom? Muito obrigado pela atenção. Exatamente. Bom, conversa que não teve ali sim com o presidente de Haddad. Já não há Lima, é importante que alguém tenha ação positiva para proteger o meio ambiente, para trazer mais saúde para o oceano, para morrer protegendo o meio ambiente, não se te protege também na saúde.